Direto de Brasília, política e economia. O comentário de Gustavo do Vale. E no seu comentário de hoje, Gustavo do Vale analisa a alta do dólar e diz que as declarações do presidente Lula são hoje o grande inimigo da economia brasileira. Olá, amigos. E o dólar, né, passou da casa dos 5,60, chegou a 5,65 e aí está por volta de 5,67, mais próximo dos 5,70 do que dos 5 de um mês passado, do mês passado. O real perdeu valor cerca de 6,5% no mês de junho. E a pergunta que se faz, eu mesmo me faço, qual é a razão? A economia continua bem, o desemprego tem diminuído, bateu 7,1% esse mês pelos dados do CAGED, a inflação está controlada e o PIB continua com as projeções de 2% e alguns 2,3%, pode ser até que chegue a 2,5% de crescimento na economia esse ano. Então o que está acontecendo com o dólar? E aí sim, deve ser a questão do presidente Lula todo dia se investir contra a autonomia do Banco Central, como ele disse ontem, que a autonomia só interessa aos banqueiros. E reclamou do fato dele não poder ter que conviver 2 anos como presidente do Banco Central, indicado pelo governo anterior. Mas é para isso mesmo que a autonomia foi feita, exatamente para que os presidentes da República não interfiram na condução da política monetária, que nada mais, nada menos faz do que controlar a inflação, cuja meta é definida pelo governo dele. Então, se o governo definir que a meta vai ser 6%, o Banco Central vai procurar cumprir os 6%. Então, colocar a culpa no Banco Central é muito cômodo. Então, eu imagino que o grande adversário do bom andamento da economia brasileira hoje tem sido o próprio presidente Lula, porque, convenhamos, o dólar a 5,65, já ele vai bater nos preços e vai bater na inflação e o Banco Central não vai ter outra saída senão aumentar os juros. Por hoje é só, um grande abraço a todos e até amanhã.